Olha, olá, vamos Caramba. começar. Take 2. Ok. Olá a todos, eu sou o Tiago Almeida e este é o programa cinematográfico, um programa sobre cinema. E hoje no Almeida nós temos uma convidada muito especial. My kids are not for sale. My kids are not for sale. Olá, Lúcia. Então, como é que estás? Olá, Tiago. Tudo bem? Está tudo bem. Obrigada. E tu? Como estás? Como é que foi o teu Natal? Foi bom. Foi quentinho. Quentinho, assim, calor de família. Olha, antes de mais, deixa-me agradecer-te por teres aceitado o meu convite. Estás aqui esta tarde no Almídia. Obrigada eu. Obrigada também por todo o apoio. Toda a divulgação, tudo aquilo que tens feito a respeito do Listen. Eu acho que até posso responder também em nome da Ana Rocha e do Ruben Garcia, porque tem sido muito bonito da tua parte e agradeço-te também. Obrigado então por teres aceitado o convite. Falando também lá para casa, agora para as pessoas que estão a ver. Nesta entrevista nós vamos ter, esta entrevista vai ser dividida em duas partes. Nós vamos falar do Listen e também do Love Actually. Vamos falar sobre esses filmes, por isso não saiam daí. Go on the rig. Running. Action. No, please. No, they're my kids. You cannot do this. Miss, calm down. I understand. You don't have the right to do this to my family. This is my family. Então vamos falar do Listen. O Listen estreou no dia 22 de outubro. Em pouco menos de um mês, o filme correu o mundo. Lúcia, o que é que achas que o filme, em tão pouco tempo, se tornou tão famoso? Achas que foi por causa da realidade que o filme nos fala? Conta-nos. É curioso fazeres-me esta pergunta, porque era mais visível e era mais presente em mim este desejo enquanto estávamos a filmar. O que eu mais desejava era que o mundo soubesse que este filme existe, pela causa, pela qualidade da escrita. Isso tudo fascinou-me muito e eu tinha mesmo este desejo, genuinamente, que assim, só quero que o mundo saiba que este filme existe. Quando foi selecionado para Veneza, o mundo soube que o filme existia, não é? E isso foi um grande salto e foi uma porta muito grande para uma visibilidade a nível mundial. E aí espalhou-se esta mensagem pelo filme, pela qualidade do filme e tenho a certeza que também pela causa que defende. Até há relativamente pouco tempo, o Listen estava na corrida para os Oscars de 2021. Depois do Comitê da Seleção da Academia Americana ter o filme, não o considerou elegível por o filme não cumprir um dos parâmetros. Em relação a isto, eu quero te perguntar o que é que tu achas desta decisão da Academia Americana? Olha, isto vai a muitos sítios, esta decisão e a minha reação. Eu acho para já que nós não este sonhar alto, acho que é perfeitamente possível e eu acho que é assim que deve ser. Acho que nós devemos acreditar no máximo e devemos acreditar que este filme já foi tão longe e este filme tem qualidade e tem potencial para ir mais longe, portanto só não foi porque uma regra diz que tem que se contabilizar o número de palavras, o que a mim magoa-me porque este filme não podia só passar por uma contabilização de palavras. Este filme tem uma mensagem a transmitir, tem uma causa a defender e sabes uma coisa? O mundo evoluiu e as coisas vão avançando na humanidade por quebras de regras, por quebras de... por exceções, por coisas que se vão lutando para se mudar, para se avançar, para se evoluir e neste caso nós acreditamos que, tendo esta mensagem e falando deste assunto, pudesse ser uma exceção e que a percentagem de língua inglesa não fosse relevante para excluí-lo da competição. Eu acredito que um dia esta regra vai abaixo, porque vai ter que parar este tipo de regra, já não faz sentido.
Mas eu acredito que não parou aqui. Fechando esta parte da entrevista, esta parte sobre o listening, quer dizer alguma coisa a alguém ou a alguma família que já tenha passado por isso, ou a alguém que esteja a ver a entrevista e que se lembre do que tu possas dizer, porventura vier a passar por este sofrimento que é retratado no filme? Eu, a única coisa que eu posso dizer é que eu espero que este filme seja uma forma de dar voz a estas famílias e que seja feita uma representação digna e forte destas famílias que não têm recursos, que não têm forma de se fazerem ouvir. Bonita Aurélia, eu vim aqui para te pedir para casar comigo. Yes, this being my answer. Lúcia, eu imagino que na maior parte das entrevistas que dás tenhas de responder a perguntas sobre a tua carreira no estrangeiro. Só que a tua atuação no Love Actually, além de ser importante para a história, o Love Actually não foi só um filmezito que tu fizeste no estrangeiro. Além de ser um filme muito bonito, tinha um elenco, não é? Que, como tu já disseste, extraordinário. Então, como é que o Love Actually mudou não só a tua vida profissional, como também a tua vida normal, não é? Olha, é curioso essa pergunta e... que giro. Agora, eu nem sei bem como é que é de responder a isto, porque o filme em si, na altura em que o filme saiu, podia ter feito uma mudança muito grande na minha carreira, mas foi numa altura muito, muito importante da minha vida, e muito especial da minha vida, que foi na altura em que eu engravidei. E eu tinha mesmo que ter, perceber quais eram as prioridades da minha vida. E a prioridade da minha vida foi ter a minha filha. E isso foi um caminho que eu escolhi. Se pudesses voltar atrás no tempo, falar com a jovem Lúcia, de há muitos anos, decidiu ser atriz, o que é que lhe dirias? Olha, eu dizia-lhe para ela acabar o curso de design, porque eu não acabei o meu curso de design, porque na altura achei que não tinha disponibilidade, que não ia conseguir conciliar as duas coisas, então desisti do meu curso de design e segui este caminho. Qual é a receita para uma carreira tão boa como a tua? Há uma frase, eu agora não me consigo lembrar de quem escreveu, mas é um alemão, que diz a definição de sorte. E a sorte é quando a preparação encontra a oportunidade. E eu acho que nós, estando preparados, estarmos constantemente a cultivar isso, ganhamos aqui uma bagagem de preparação para quando a oportunidade aparecer, nós estamos prontos para agarrá-la. Chegámos ao final, infelizmente. Olha, gostei muito de estar aqui à conversa contigo. Foi uma tarde bem passada. Foi, adorei também. Obrigada, Tiago. Obrigado eu por aceitares o meu convite. Dirigindo-me lá para casa. Não se esqueçam então de acompanhar as redes sociais do Almídia. Sigam aí as redes sociais do Almídia, está tudo aqui na descrição. Não se esqueçam de partilhar esta entrevista maravilhosa. Obrigado por teres aceitado o convite. E é isso. Eu vejo-vos a todos no próximo sábado com muito mais conteúdo sobre a sétima arte e muitas mais novidades. Tchau. I will crawl my way into the sea. Take it to the bone, washing every lion. Heal me, turn out.